Olá, meu nome é Juliane Costa Cabral, eu sou aluna de doutorado do programa de pós-graduação em Biologia Molecular e vou apresentar meu projeto de tese que está em andamento, que tem como título Obtenção de cultivar de soja resistente à mosca branca com estratégia de RNA interferente, sob orientação do pesquisador Francisco Aragão, da Embrapa Recursos Genéticos. A mosca branca, Bemisia tabacia, ela se destaca como uma das principais pragas agrícolas em várias partes do mundo, principalmente nas regiões tropicais. Ela causa danos devido à sua alimentação no floema e provoca alterações no desenvolvimento vegetativo e reprodutivo das plantas. Na imagem do slide, pode ver uma foto de uma folha com várias moscas brancas. O método de controle mais empregado pelos agricultores é o químico. Porém, a grande capacidade de reprodução e adaptação a condições adversas fazem com que a mosca branca se torne resistente a diversos tipos de inseticidas. O desenvolvimento dessa resistência tem limitado o controle desse inseto na cultura de soja. A soja é uma das leguminosas mais importantes do mundo, principalmente para o Brasil, que em 2020 tornou-se o maior produtor mundial da espécie. A importância econômica da soja se dá pelo fato da cultura ser uma ótima fonte de óleo e proteína vegetal. O óleo de soja tem sido a principal matéria-prima para a produção de biodiesel. E a soja é a principal fonte de farelo proteico no mundo. Diante da importância da soja como fonte de proteína e óleo vegetal e das dificuldades de controle da mosca branca, é fundamental que se encontre alternativas sustentáveis para o seu controle. Técnicas de engenharia genética podem ser utilizadas no desenvolvimento de plantas resistentes. Com isso, o objetivo desse trabalho é desenvolver linhagens de sojas resistentes à mosca branca, utilizando estratégias de RNA interferente. Metodologia: a transformação genética da soja será baseada nos protocolos desenvolvidos por Aragão e colaboradores 1996 e REC e colaboradores 2008. E as atividades propostas nesse trabalho estão sendo executadas no Laboratório de Engenharia Genética da Embrapa Recursos Genéticos e Biotecnologia. O desenvolvimento de vetores de plasmídeos são ferramentas essenciais na geração de uma planta transgênica, pois ela permite o transporte e a manipulação de DNA exógeno dentro de uma célula hospedeira. Por isso, foi a primeira etapa a ser executada desse trabalho. Foi construído um vetor de transformação visando a expressão de pequenos RNAs fita duplas correspondente a uma sequência de uma ATPase da mosca branca. Essa sequência está sob o controle de um promotor 35S, também tem intercalado pela presença de introns. Há também inserido no vetor de expressão um gene que confere resistência aos herbicidas, ao herbicida Mazapi, e no vetor também há um gene, o gene NEO, NPT2, que confere resistência ao antibiótico canamicina. Esse vetor de transformação está sendo utilizado na transformação de soja pelo sistema biobalístico. Obrigada.